Olá, eu sou Nathan Rafael Varoto, sou formado em Educação Física pela Universidade Federal de São Carlos. Recentemente, em fevereiro de 2020, defendi um mestrado no Programa de Pós-Graduação em Educação, sob orientação do professor Dr. Luiz Gonçalves Júnior. O título do estudo ficou: A prática social da mediação no futebol cadeirreiro, processos educativos decorrentes. E o objetivo foi identificar e compreender os processos educativos que decorrem da prática social da mediação no futebol cadeirreiro. Então, o futebol cadeirreiro é um jogo que é disputado em três tempos. No primeiro, as pessoas criam as regras. No segundo, as pessoas jogam a partir dessas regras. E no terceiro, há a mediação. Neste jogo, meninos e meninas jogam juntos, né? A partir dos pilares respeito, cooperação e solidariedade, e não tem árbitro e árbitro, e sim um mediador ou uma mediadora, que foi o foco da pesquisa, né? A coleta de dados foi feita em São Paulo, a partir de entrevista semi-estruturada. O estudo foi feito a partir da pesquisa qualitativa, e a análise dos dados foi feita a partir da fenomenologia, também na modalidade fenômeno situado, né? Emergiram aí das transcrições das entrevistas, depois da análise, duas categorias, né? Uma versa sobre a construção do conhecimento acerca do futebol cadeirreiro, visto que ainda é uma prática em um jogo novo, né? No Brasil, no estado de São Paulo, há poucos lugares que desenvolvem esse jogo. Então, nas entrevistas deu para captar muito sobre como as pessoas conheceram este jogo, que a maioria foi em 2014 no Mundial que teve da prática em São Paulo, e depois como, porque seguiu, né? Geralmente deu continuidade nas comunidades de São Paulo. Então eu fiz entrevista com pessoas que trabalham em projetos sociais em Sapopemba, no Grajaú, Capão Redondo, né? E a segunda categoria versa sobre esses processos educativos que decorreram dessas vivências que tiveram com o futebol cadeirreiro, né? Esses mediadores e mediadoras. E muito versa sobre a liderança que essas pessoas têm exercido em suas comunidades. Liderança juvenil, né? Que é uma também das premissas do futebol cadeirreiro. Então, essas pessoas, quando ocorrem escolas, né, que tem um caso de um mediador, uma mediadora que fazia esses encontros em alguma escola, de resolver os conflitos que ali tinham, principalmente de transformação da visão de mundo, né? Por exemplo, tinha pessoas que eram homofóbicas e passaram a considerar e a respeitar as pessoas homossexuais, gays, né, e lésbicas. E isso é tudo parte de um processo educativo que foi construído a partir das vivências com o futebol cadeirreiro e, sobretudo, mediando as partidas, né? Porque dentro de uma partida em que meninos e meninas jogam juntos, acontecem diversas coisas, principalmente no que tange à habilidade, ao contato com a bola nos pés, né? Geralmente os meninos possuem um pouco mais, isso não é uma regra, mas geralmente isso acontece. Há meninas sim que tem intimidade, mas a gente sabe que a construção aí acerca especificamente do futebol é muito machista e não possibilita que meninas joguem. Então, estar junto, meninos e meninas jogando, possibilita diversos olhares, diversas análises, né? Então isso também é um processo de educação, de construção de uma outra visão de mundo a partir dos mediadores e mediadoras, que são jovens também, que têm idade entre 18 e 25 anos. Isso foi o que nos possibilitou ali nessa pesquisa. Foi uma pesquisa muito gratificante, a coleta foi feita em São Paulo, com duas organizações envolvidas, que é a Rede Paulista de Futebol de Rua e a Ação Educativa, né, que tomam conta aí dos projetos e dessas pessoas que seguem com os encontros de futebol cadeirreiro. Então, foi muito importante construir uma outra visão sobre o futebol, que outro futebol é possível, e até na pluralidade desse futebol, né? Que a gente pode falar em futebóis, né? Porque há diversas maneiras de se entender
incorporar e vivenciar esse futebol. E o futebol cadeirinha é uma delas, né? Foi muito bom poder compartilhar com vocês. Estou à disposição. Muito obrigado.